Fala galera, e aí, beleza? Então, como eu me bati muitos dias atrás para conectar o módulo no meu som de casa, né? Daí eu procurei em vários lugares, mas tava difícil de achar. Daí eu fui procurando e consegui. E eu vou ajudar vocês aí, porque para não passar pelo mesmo sufoco. Que é um módulo. Vou tentar fazer uma explicação fácil do jeito que eu entendi, né? Então, peguei dois fios de luz, acho que é 3/4 isso aqui, não sei. Então, daí liguei um no mar, um no B+, ali, ó. Peraí que tá desfocado. Um no B+, aqui, e um no negativo, e um no remoto pro positivo, entendeu? Aqui, beleza. Daí, você pega esse fio aqui, e uma fonte, peraí que eu vou desligar aqui. Pronto, eu tinha desligado da luz ali, senão ia dar um curto aqui, eu mexendo. Então, mas foi o seguinte, eu peguei uma fonte de computador. Essa aqui que eu achei é de 400 e... Cadê? 450 W, né? Volts. Daí, tinha uma outra aqui, ó. Essa aqui era só de 200, queimou. Não aguentou. Então, aí eu peguei a fonte de computador, separei. Essa aqui tinha só 5 amarelos, mas tem umas que tem 6. Daí separei 5 pretos. E um preto a mais para juntar com o único fio verde que tem na fonte. Entendeu? Você descasca a ponta do preto e a ponta do verde e liga os dois juntos. Entendeu? Aí beleza. Aqui tá feito. Daí o amarelo vai no B+, vai nesse aqui que tá conectado com o fiozinho no remote. Entendeu? Beleza. Essa parte para ligar na luz já tá pronta. E aqui não tem segredo. Usa a saída do módulo como se fosse o rádio. Eu usei o RCA. Aqui eu coloquei usei fio DVD mesmo. Não é o certo, mas eu usei. Os dois áudios, daí beleza. Daí a outra ponta eu cortei fora e liguei na saída do rádio. Ó, ali, ó. Esse aqui. Liguei ali, onde que tá o pontinho vermelho. Ali é a saída do meu sub. O resto eu deixei normal. No meu caso, eu liguei só os alto-falantes de 15 no módulo. Entendeu? Ó. Entendeu? E esse é o meu rádio. Ele tava com um leve problema que chegava numa altura ele cortava. Aí eu fiz isso. E deu certo. Melhor do que eu imaginei. Ficou muito bom. Então, é isso aí. Daí você liga aqui na luz. Daí o módulo. Daí liga o rádio na luz. Daí só regular daí, beleza? Não vou fazer um teste agora porque tá muito de noite aqui. Mas amanhã eu estrondo e coloco aí, beleza? Falou!